Não, vou te dizer, ô Gabiru, eu achei uma maldade os caras filmando vocês dois dormindo. O quê? Aquilo é sacanagem. Aquela é a gravação, na verdade. Não, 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 não. Quem é que filmou De novo vocês essa dois bosta. roncando ali? Como é que é o ronco do Gabiru? Ô, Pediga. Olha. Tava nada, né? Olha tava... os dois dormindo. Meu Deus. Eu tô acreditando, na verdade, que você tá roncando mesmo, porque eu tô deitado normal. Olha, só digo com você, velho. Isso é sacanagem. Ei, Gabiru, e tem aquela, a da festa, a da festa. Aquela é tradicional, isso aí é... E olha, o Gabiru aqui, ó. Tá-tá-na-na. Eu tava assim, velho. Eu tava onde, velho? Eu tava onde?